Mas eu compreende, é um, tá so, de, de uh, não compreender é que você está dizendo, uma pessoa que tem uma obrigação, o que é realmente a sua função? Você viaja para atender um, tem T, ou tem um TX, então você praticamente está fazendo a mesma coisa, o que é a função de um obrigação? Como eu entendi, um O, normalmente, o que é um T, um na maioria das viagens é tá um pré-pago, um pré-pago, que é um pre-pago. Ora quando saímos do país, já que a baquinha está ver o que tem, anto esse aí também está baiano filmando, por praticamente está na porta do avião, na porta do do aeroporto, botar tendo com nanta liga e cliente, anto não stay para time e walk-ins não maneira para pia of address or whatever um, não stay para nang para transportar a pessoa não. e E saque nunca a wordo halla street na mobilização. Uh, de o PV -contro -si uh, a controlar quem se ofende a funcionar como TEO táxi ou qualquer outro número Há mim como dez anos cometi como taxista roupa a é guardar o papel e poucas assim poucas assim a guardar o papel tudo hora. roupas de tema topico na aqui também bem lá

Eu, como membro da taxa de reservas, me sinto bem, porque a nossa união está aqui e o mestre está bem diante. Então, nós nossa duna nos carta para pegar a atenção e para começar a dar mais seriedade na situação.